Nós estamos aqui na Unidade Básica de Saúde, Albert Seiber. Estou ao lado aqui da Daiane Ferreira, ela é responsável pela equipe de enfermagem e vai trazer informações a respeito das ações que vão acontecer na quinta-feira à noite aqui na Unidade Básica de Saúde. Eu estou aqui para convidar as mulheres, né? A gente está fazendo o Outubro Rosa. Então, nesse momento, amanhã à noite, todas as unidades estarão abertas para fazer o quê? Ações voltadas para mulheres. A gente sabe que a gente teve um tempo de pandemia, que a gente não pôde realizar essas ações. Então, muitas mulheres ficaram sem realizar os exames de prevenção que elas podiam estar realizando. Contaremos com coleta de preventivo, a médica estará fazendo o exame das mamas, solicitando mamografia, teste rápido, aferição de PA, entre outras coisas, que é uma palestra, vamos fazer uns brindes, né? Este é o momento delas virem, então não precisa de agendamento, vão ser atendidas por ordem de chegada. Qual é a expectativa, já que esse atendimento é um atendimento, um horário alternativo, qual é a expectativa que vocês atendam? Você acha que a demanda vai ser boa? Como é que vai ser? Eu acredito que será uma boa demanda, até porque a gente está há um tempo sem a coleta de preventivo, né? Tem muitas mulheres que estão 2, 3 anos sem coletar um preventivo, então podem vir procurar a unidade. A gente está preparado, a gente vai montar 3 enfermeiras para coleta de preventivo, uma médica para fazer o pedido de mamografia, que também tem muitas mulheres que estão sem esse pedido de mamografia. Tudo isso em prol do Outubro Rosa, que é a prevenção do câncer de mama. Basicamente, o Albert Seiber atende que regiões aqui, ou bairros aqui da cidade de Rolim de Moura? O Albert atende o São Cristóvão e a área rural também. Mas aí os outros também irão ter ações, tá? Igualmente no Albert, o Planalto, a Cidade Alta. Então procurem a unidade próxima da sua casa. Agora aproveita e dá uma reforçada no convite, falando o endereço e o horário que vai começar os atendimentos aqui. Então, o Albert, que é a antiga CESP, fica atrás da UPA. Então iniciará o atendimento às 18 horas, já podem procurar a unidade, que já vai iniciar. A gente vai fazer ficha, não esquecer do cartão do SUS, comprovante de endereço, trazer. Tá, então, conversamos com a enfermeira Daiane Ferreira, ela trouxe informações a respeito dos atendimentos que acontecerão aqui na Unidade Básica de Saúde Albert Seiber, e o convite está feito aí para você, né, não perder a oportunidade de participar desse evento que vai acontecer nessa quinta-feira a partir das 18 horas. Com imagens de John Fujioka e do Félix para o jornalismo da SIC TV.